Agora, o que a gente quer saber é o seguinte, tu não fala mais, Ratinho, por que você não leva todo mundo no programa? Todo mundo, não. Esse programa só vem quem faz muito sucesso. Não interessa a época que ele fez sucesso. Não interessa que ele fez e está fazendo muito sucesso. É o caso da Eliana de Lima, que vendeu milhares de cópias. É o caso do Demetrio. Yeah.
Vocês, no show dos Folhas, vocês tocam música de outros, não? Tocamos. Por exemplo, vamos fazer um exemplo, vai lá.